Rapaz, tu sai de problema, rapaz. Eu já te falei, moço. Moço, pelo amor de Deus, moço. Sai de problema, rapaz. A vida tua é caçando problema, meu irmão. Tu é o atrupiço, velho. Oi, meu filho. Deixa eu te falar. Papai tá cheio de orgulho de você, viu? Cheio de orgulho mesmo, meu filho. Cheio de orgulho, você só me deu orgulho. E hoje eu tô muito feliz, meu filho, por você, viu? Muito mesmo. Parabéns, meu filho. Parabéns. Parabéns que o Senhor sempre venha estar te guardando, sempre venha estar te abençoando, viu? Parabéns. Hoje você deixou o seu pai muito orgulhoso mesmo, meu filho, viu? Te amo, viu? Choras, não é pra chorar. Eu finjo que não percebo, mas tudo está sendo observado. O esperto se faz de bobo para ver até onde o burro se faz de inteligente. Nesse jogo sutil, cada movimento é estratégico e cada palavra tem um significado oculto. Por trás do meu sorriso sereno, estou atento a cada detalhe, absorvendo informações e compreendendo motivações. Aprendi que nem sempre é prudente revelar todas as cartas que tenho na manga, pois o conhecimento é poder e a paciência é uma virtude. Posso te ligar agora ou a tua mulher tá aí do teu lado? Ele fez de novo! Ele fez de novo! Mais uma vez! Ele é incansável! Ele vence! Vence e vence! Epa! Me falaram que você ainda não se levantou, você não lavou o rosto, você não se arrumou. Lembre-se de que você tem que aproveitar a vida. Lembre-se que você tem que sair, mostrar seu rosto para o mundo, deixar ver do que somos feitos. Desejo-lhe um excelente dia, divirta-se hoje, que tudo corra bem para você. Lembre-se de que ser o mais bonito. Nós dois somos bonitos, mas não seja mais bonito que El Bicho. Ai, cachorro! Ai, cachorro! Você quer marretada do Tom ou você quer o peitinho do galego? Porra, meu irmão, quem tá jogando aqui é... Ai, meu cozinho! Já usou droga hoje, né, Noia? Drogado, Noia! Se a pessoa demora muito para te responder ou simplesmente visualiza sua mensagem e não responde, na verdade ela já te respondeu. A resposta tá aí, na sua frente. E não tem essa de que tá sem tempo, de que acabou esquecendo. Quem é prioridade na nossa vida, a gente não deixa para depois. E outra, ninguém é tão ocupado que não possa responder um oi, que não tenha tempo para mandar um bom dia. Leva poucos segundos para mandar uma simples mensagem. O dia tem 24 horas. Se você não merece poucos segundos do tempo de outra pessoa, então essa pessoa não deveria merecer nenhum segundo do seu tempo. Se você não for prioridade, você sempre será tratado como segunda opção. Você sempre será trocado por qualquer coisa. O lugar de segunda opção não vale a pena. Se você se sentir nesse lugar, fuja o quanto antes. Não gaste mensagem com quem não te responde. Não gaste saliva com quem não te escuta. E principalmente, não gaste sua vida, não perca seu tempo com quem não merece. Acorda! Acorda, cara! Acorda, gente! Acorda! Já estamos na porra da ditadura, já! Já começou! Caralho! Caralho!
Ué, o que tem que acontecer? Tem que ser sua mãe ser presa pra você acordar, porra! Acorda, caralho! Acorda! Vou nada! Vou nada. Cê é louco, não compensa. Não compensa. Bom dia, galera, vamos que vamos! Hadouken! Oi, Luga! E agora em setembro vai entrar o grosso. Vai começar a crescer dentro de cada trabalhador com mais força. Oh, cala a boca e escuta o som do meu Corsa aí. Rapaz, da gripe eu tô até bom, cara, mas o que tá me mais matando mesmo é uma caganeira que eu peguei aqui. Perguntei e comi umas coisas meio gordurosas que eu não posso nem espirrar. Ai, ai, ai. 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 Eita, diarreia da peste, rapaz. É outra fraqueza agora. Ah, você abriu o áudio, né? Pronto, uma pombada no seu cu pra você não ficar triste. Alô, moços? Brr patapim, tralalero tralalá, tum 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 sahur. Brr patapim, tralalero tralalá, tum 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 sahur. Puta, vadia, safada, vagabunda, estranha, chata, pobre, desgraçada, prostituta, rapaliga, esquisita, esquizofrênica, cadelante, feia, aleijada, aloprada, atropelada, bula, idiota, cachola, cadela, blaze de alho, fedida, otaka, filha da puta, desenelada, golda, paranoica, louca, doida, sem amigos, monoteta, professora, cona, peluda, lombada, sem bunda, descabelada, vaca, imbecil, veia, lampela, meletriz, paquita, mal comida, alebentada, lixo, cholume, sua mãe é uma puta, sua melda, sua bosta, sua pola, cuzona completa! Vai, Corinthians! Eu vou comer seu cu no Uno, eu vou comer seu cu no Uno. Hoje eu te empurro tudo, tu vai pra outro mundo. Eu vou comer seu cu no Uno, eu vou comer seu cu no Uno. Hoje eu te empurro tudo, tu vai pra outro mundo. O grupo tá calado, eu vou dar uma briga de gata aqui. Lá vai ela arrumar a cozinha, já vem lavando as panelas, passando detergente, vem com toda a sua habilidade, sua maestria, lavando, passando café, lavando os pratos. Que é isso? Nunca vi ninguém lavar prato que nem ela, gastando água porque a água tá barato. Bom dia, vamos levantar da cama que quem faz dinheiro deitado é puta. Beba álcool com o estômago completamente vazio, acredite no seu potencial, reaja a salto, goze dentro. O filho só vem se for da vontade de Deus. Acordou, depois das 6 horas é vagabundo, levanta a desgraça. Trabalha nego, nego trabalha. Trabalha nego pra não apanhar. Trabalha nego, nego trabalha. Trabalha nego pra não apanhar. Pra apanhar e ficar calado. É pra apanhar e ficar calado. Negócio de vir dar explicação aqui em grupo, não. Apanhou, ficou calado. Não choras, não é pra chorar. Bart, é melhor levantar dessa cama porque os caras estão lá fora na maldade pra levar a Maquita? Vem cá, neném, os braços do papai. Papai te dá colinho, dá beijinho e muito mais. Vem, vem, vem. Tu dá muito
teu cu, rapaz. Tu acha que engana quem, arrombado? Tu gosta muito é de queimar tua beiradinha. E o Pix? Nada ainda? Ah! Como não posso? Quem encheu minha cabeça de sonho? Quem me fez treinar até meus ossos quase se batirem? Quem me negou meu destino? Tudo que fiz foi para que se orgulhasse de mim. Diga-me o quanto se orgulha, Shifu. Diga-me! Diga-me! Foi quando o Gyro finalmente entendeu. O universo não se importa comigo. Ninguém se importa se eu vivo ou morro, nem mesmo o meu pai. Em outras palavras, minha vida não tem sentido. Se eu tô vivo, eu trago dinheiro. Se eu morrer, libero espaço no quarto. Só isso. Meu pai falou para não causar problemas para os outros, mas agora eu sei que o único motivo de ele ter dito isso foi para evitar qualquer inconveniente para si mesmo. Essas palavras nunca foram para ajudar o seu filho. Eles eram somente para o seu próprio benefício e só para isso. Os outros eram meu pai. Não. Eram os humanos. A sua mãe tá sabendo que você gosta de rapazes? Olha os caras ali no teto, olha os caras no teto ali, olha os caras no teto, olha os caras no teto ali, os caras querem me pegar, os caras querem me pegar. Olha os caras no teto ali, ó. Negurijo, os caras tá na minha maldade ali. Socorro! Olha os caras no teto ali, ó. Os caras querem me pegar. Os caras querem me pegar ali no teto. Tava aqui no baile, escutando aquele som. Ajoelha, se prepara e faz bloqueio. Chega. É lutador.